Café da Manhã, entre dois dedos de conversa. Café da Manhã, com José Rodrigues. Ouvintes do programa Café da Manhã, o nosso muito bom dia. Estamos aqui para mais uma incursão na história do nosso país e mais concretamente para falarmos com pessoas que estiveram diretamente Ligadas aos processos. Estamos a falar dos protagonistas da própria história de Angola e o meu convidado hoje é o General Francisco Furtado. Muito bom dia e agradeço por ter aceito o meu convite. Vamos falar um pouco de história, da nossa história recente e também da sua, da sua experiência. Bom dia. Bom dia, José Rodrigues, bom dia, ouvintes da, da LAC em geral e muito particularmente deste programa, que é um programa de muita audiência e que tenham muito apreço em também acompanhar. Uhum. Uh, pergunta da Praxe. O que é que preocupa um antigo chefe de Estado-Maior General das Forças Armadas Angolanas neste momento? Bom, uh, uh, responder esta sua pergunta teria que fazê-la em várias vertentes, não é? Responder em várias vertentes. Preocupa-me, acima de tudo, na vertente política. A forma como... Os líderes políticos devem transmitir as mensagens aos seus eleitores ou aos cidadãos em geral sobre determinados factos que possam ocorrer numa determinada etapa no país, seja ela em momento de estabilidade ou em períodos de crises, como é o que nós temos estado a viver desde 2015 para cá. Em primeiro lugar, na vertente política, que os, os, os líderes políticos saibam fazer política com seriedade, responsabilidade e, acima de tudo, não desvirtuem as mentes desta sociedade que já está bastante frágil e, acima de tudo, os valores perdidos ao longo de muitos anos. Na vertente económica, que haja de facto. Solução, embora paulatina, dos graves problemas que afetam a nossa economia. Não apenas falarmos em diversificação, mas acima de tudo criar as condições para que esta diversificação tenha repercussão no pacato cidadão que vive com as situações bastante delicadas e que nas viagens que temos feito pelo interior do país acompanhamos e às vezes chegamos à conclusão de que eh, houve um retrocesso em determinadas regiões em relação ao período antes da nossa independência. E nós vivemos ainda como adolescentes a a fase anterior à nossa independência e constatamos que em determinadas regiões o que se vive hoje em determinadas áreas do país carece do de uma análise, uma avaliação muito profunda sobre os programas estruturantes que devem ser abrangentes para as populações e para as infraestruturas em determinados pontos do país. E, também, na, na, ainda na vertente económica, preocupa-me o facto de que, embora são sequelas ainda do passado, do período recente, a má a má distribuição da riqueza nacional e a falta de oportunidade e de igualdade para todos em determinados setores também para mim é bastante preocupante agora, no tocante aquilo que é a minha especialidade a minha carreira eh, preocupa-me a necessidade de se estruturar convenientemente o, o quadro da adequação das forças armadas e das forças de segurança em geral ao momento atual, o período pós-guerra. É um processo que iniciou-se em 2007, mas do ponto de vista prático, não foram ainda adequadas as estruturas. Tanto a nível do setor de defesa como dos órgãos de segurança, para o momento atual que o país vive. Eh, se, por um lado, no passado, tínhamos como preocupação o reequipamento permanente das Forças Armadas e a formação de quadros para podermos fazer face à situação de guerra que o país vivia, eh, hoje há necessidade de se adequar a essas estruturas todas. Por formas a ganhar-se economicamente aquilo que são as vertentes que podem ser aproveitadas para investimento em outras áreas mais necessitadas do país, no setor da saúde, no setor da educação, no, no âmbito social. As estruturas militares e de segurança devem ser melhor aproveitadas. Para fazer face a determinadas situações que ainda vivemos no país. E para isto é preciso que haja de facto a preservação de lideranças fortes e devidamente capacitadas para poderem comandar as estruturas, particularmente militares e de segurança, em determinados setores. E isto só se consegue se realmente nós formos capazes de adequar o sistema de defesa e segurança, a realidade concreta em que nós não temos um inimigo latente, não temos riscos e ameaças permanentes, e se pode profissionalizar adequadamente estes órgãos, criando um corpo de reservista remobilizável e desagravando os custos que têm hoje de manutenção das forças armadas e dos, das forças de segurança em geral. No meu entender, não devemos pensar apenas em ter números. O princípio da reedificação iniciado em 2007 visava precisamente isto: era deixar de ter quantidade e ter qualidade. Era aprimorar por um sistema de formação e de educação patriótica dos combatentes e reduzir a componente das forças de defesa e segurança para que tivessem mais valências e estivessem adequadas, <coughs> perdão, ao momento de paz, porque vivi experiências muito amargas durante o meu mandato no desempenho do cargo de Chefe de estado General, em que, por exemplo, durante quatro anos do orçamento que era atribuído às forças armadas para encargos gerais e serviços, 74%, 74,6% durante os quatro anos, eram destinadas apenas para vencimentos e salários, o que significa dizer que mantendo essa estrutura tão pesada, dificilmente se pode profissionalizar, se pode terciarizar serviços e se pode também desenvolver Umas Forças Armadas que participem ativamente no apoio aos esforços da economia, aos esforços da educação, da cultura e, acima de tudo, aquilo que são os princípios essenciais e básicos que devem, vir, devem, portanto, constituir a virtude das Forças Armadas no país. Eu há uma coisa que se diz no jornalismo há determinadas perguntas que não devem ser feitas logo no início porque acabam por esgotar a pauta do jornalista e é quase que é isso que é acontecendo é mas, relativo quando um antigo chefe de Estado-Maior das Forças Armadas Angolanas fica preocupado no, no, do ponto de vista político com a qualidade do discurso que é apresentado neste momento pelos líderes políticos da sociedade é porque qualquer coisa não está bem Bom, penso no meu entender que é que o processo evolutivo da, do sistema democrático em Angola tem avançado mais rápido do que o, a própria adequação dos políticos aos conhecimentos para a realidade de cada momento. E é isso que tem estado a fazer alguma confusão. E então nós vemos que Muitos dos discursos feitos por algumas figuras políticas vão sempre no sentido de inflamar as consciências dos cidadãos. E eu muitas vezes considero algumas intervenções de alguns políticos como não de políticos com conhecimentos de facto do que é política, mas sim de, de agitadores de massa que tentam buscar tirar proveito. Das dificuldades de várias situações de, de ordens diversas que sucedem na sociedade para poderem vincar a sua posição como políticos. Penso que deviam os nossos políticos estudar, estudar mais os princípios e, e as regras de, do exercício. Há algum oportunismo político? Ah, sim, há muito oportunismo político na nossa sociedade, infelizmente. Sim, mas os políticos jogam com sentido de oportunidade das suas intervenções. Não é? É lógico. Eles é aproveitam-se momentos para poderem fazer, para passar os. Discursos. É lógico, mas muitas vezes eu fico com a impressão que os nossos políticos estão permanentemente em campanha eleitoral porque não sabem destrinçar muitos deles não sabem destrinçar o que devem falar num período de esforços de estabilização, visando com a concretização de programas ou objetivos estratégicos de uma nação e acabam por estar permanentemente a, a, a buscar a conquista do eleitorado. Passamos às vezes quatro ou cinco anos entre, entre uma eleição e outra, com os nossos políticos, muitos deles a, a fazerem o mesmo trabalho, buscar protagonismo para ter apoio. E uma sociedade com a nossa estrutura, convenientemente, Fundamentalmente nas suas lideranças políticas, aqueles que estejam eles, sejam seja na liderança do país ou, ou na oposição, acaba por descambar-se em situações que carregam as massas atrás de si para a prática de determinadas. Em que é que isto pode resultar? Era esta a minha pergunta. Em que é que isto pode resultar? Qualquer sociedade que tenha vivido. Períodos de amargura e, particularmente, no caso concreto de Angola, um período tão longo de guerra 14 anos de luta de libertação nacional, mais cerca de 28 anos de guerras sucessivas, invasões externas, lutas internas entre forças que no passado eram forças desavindas, havia desentendimentos. Quando isto não, não, se, não se adequa ao momento e à fase que está-se a desenvolver, acaba por criar esse tipo de confusão na mente das pessoas. E quando estas, quando estas, estas atitudes muitas vezes são dirigidas da forma como temos a acompanhar, acompanhado, é preocupante porque as mensagens mal passadas podem descambar em convulsões sociais. E a convulsão social é pior do que uma guerra de armas. O espectro da guerra está afastado. Do ponto de vista do que é o espectro da guerra, dizer que há um inimigo que vai atacar ou um adversário que, mesmo internamente, se revolta e cria situações que podem descambar em guerra, eu não acredito que, que haja possibilidade de existir isso em Angola. Porque tanto aqueles que lutaram como militares de armas na mão, estando de qualquer um dos lados sejam eles como soldado, como sargentos, oficiais e até como generais que tenham noção real do que é a guerra e os efeitos da guerra, acredito que não estariam em condições de voltar. Quem sabe o que é guerra não faz a guerra. Não faz a guerra, exatamente, porque a nossa guerra foi muito violenta, foi muito violenta. Nós ainda temos feridas não saradas temos milhares de cidadãos desaparecidos que foram enterrados em determinadas áreas do país, que até hoje não há uma preocupação em pelo menos fazer a exumação dos seus restos mortais para fazer chegar às suas famílias. E felizmente nós temos um povo que é compreensível. É um povo que se adaptou à realidade do passado da guerra e continua a adaptar-se a esta realidade do período de paz sem fazer exigências do ponto de vista social, daquilo que é a sua necessidade, pelo menos de saber de facto, de onde está o seu antequerido, os seus filhos. Que partiu para uma missão, partiu para um determinado objetivo, seja ele num recrutamento normal ou num recrutamento forçado, mas que não teve até hoje a oportunidade de dizer: Confirmo que o meu filho faleceu, ou o meu esposo faleceu foi enterrado no sítio e tal, e os filhos ou netos e bisnetos, em alguns casos, desses falecidos. Enquanto isto não se consegue, a reconciliação fica comprometida? Pois, porque a reconciliação não é só apenas unir os desavindos. A reconciliação é toda uma série de aspectos que devem ser considerados. Da mesma forma que eu tenho dito que a paz não é apenas o calar das armas. A paz tem que ser algo que desde o nosso subconsciente se esvazia sem termos que voltar ao aspecto de pensar em sequelas que ficaram devido ao período de guerra que nós vivemos. A paz é em todos os setores, em todas as nossas atitudes e virtudes, ela deve ser vincada como uma necessidade, como o bem mais precioso para que haja harmonia, haja reconciliação, para que haja entendimento permanente e para que possamos avançar em conjunto para um desenvolvimento posterior. Quais são as marcas que o general traz na guerra? Pessoalmente, bastantes. quais são as marcas? Bastantes, bastantes, bastantes. Bastantes. Qualquer, qualquer indivíduo que tenha tido uma carreira como a minha, entre 30, 44, 45 anos de vida militar... Tem sempre lembranças muito negativas e, e, e feridas que nunca, nunca saram. Além de perdermos os nossos melhores companheiros, os nossos melhores amigos, que se tornaram muitas vezes mais próximos de nós do que os nossos próprios familiares por uma campanha, uma, uma, uma convivência permanente no dia a dia e deixamos de ter este companheiro. Só isto já é uma marca muito negativa, porque existem situações na, a nível das Forças de Defesa e Segurança em que muitas vezes nos familiarizamos mais com o nosso amigo que conhecemos mesmo na carreira militar do que com os nossos familiares diretos, com quem nós crescemos, convivemos, fomos à escola juntos, etc. etc. Mas há aqueles momentos que estabelecem uma, uma, uma certa fronteira, dizer assim, a partir daquele momento a minha vida mudou, foi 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 afetada bom é, para mim para ser concreto o que mais me, me marcou negativamente foi a minha última fase já como general de exército estando quando cheguei ao cargo de chefe de estado-maior general em, as vicissitudes que passei para poder exercer o meu papel na condução das forças armadas Chegou uma altura que eu sozinho senti-me arrependido de ter aceito exercer o cargo de chefe de estado general porque as cabalas, as intrigas, as difamações, todo um conjunto de coisas que foram criadas à volta levaram-me a, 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 a pensar, mas será que eu fiz bem em ter aceito vir para este cargo? Porque nós chegamos a uma determinada altura em que encontramos entraves até na execução daquilo que são os objetivos e as estratégias do Estado. Porque há interferências de vários setores, de várias pessoas. Eu aprendi desde desde um ano depois de estar na na FAPLA. Quando eu fui frequentar uh, o primeiro curso de oficiais. Um ano e meio depois. É, aprendi uma coisa importante que era, digamos, saber lidar com os cinco dedos da minha mão direita. E aprendi que o dedo polegar, por ser o dedo de maior força, era designado como inimigo. O indicador, que é o que aponta tudo que nós fazemos ou queremos indicar era conhecida como chamado nossas tropas. O, o nosso dedo, digamos, maior da mão terceiro, este era conhecido como vizinho, nós designamos como vizinho. O quarto, o dedo anelar, designamos como a situação climatérica, bacteriológica e o teatro das vicissitudes que podemos encontrar durante o cumprimento da nossa missão e por último o dedo mendinho que era de facto considerado como o terreno o terreno onde você vai realizar a missão que tipo de área você vai encontrar para poder cumprir a missão e conjugando esses cinco dedos estruturei sempre a minha consciência como militar no princípio em que nas Forças Armadas ou nos órgãos de segurança as ordens devem ser verticais. E nunca uma ordem vertical deve cruzar com outra horizontal, porque a missão torna-se desvirtuante e não se atinge os objetivos. Portanto, sabendo disto, sabendo disto, posso dizer que a minha a etapa mais difícil da minha carreira, particularmente, foi Cerca de um ano e meio depois de ter chegado ao cargo de chefe de estado maior general as batalhas que tive que enfrentar para poder superar as mais práticas e as mais desinteligências que encontrei enraizado no escalão superior da liderança política e militar do país. E isto foi para mim marcante. E quando senti que de facto corria o risco de, de ser levado do modo que haviam sido levados outros colegas meus, eu não tive outra opção senão pedir demissão do cargo. Pedi demissão do cargo, faltavam ainda cerca de seis meses para terminar o meu mandato. Embora não tenha sido aceito por razões que foram evocadas. Mas, a partir dali, já não tive, digamos, não tive a mesma dedicação, a mesma vontade, a mesma moral para continuar. Para continuar. Para continuar. E... Já havia passado uma outra fase na minha carreira, que foi na fase final da transição das FAPLA para as FA. Já tive a oportunidade de explicar isto. Também foi um momento muito difícil para adaptar-me novamente. Em que... Tendo chegado ao, ao posto de general de brigada, major-general das FAPLA, aos 33 anos de idade, aos 33 anos de idade, e estando à frente de uma uma frente militar que era a maior frente do país, tanto em termos de dimensão territorial como também em termos de composição numérica e de equipamentos militares, no fim na altura da seleção para as FA, me terem comunicado que eu seria nomeado para o cargo de chefe logístico de um ramo das Forças Armadas. E neguei, logicamente, porque não era a minha especialidade. A minha especialidade era comando de tropas, embora tenha uma formação completa para saber lidar com todos os aspectos de logística, de comunicações, de, de armamento, de técnica, etc., etc., de política. Achei que estava a ser. Injustiçado. E acabei por ficar de fora. E só fui incorporado nas Forças Armadas após o retorno à guerra. A guerra retornou em outubro e fui chamado no dia 26 de dezembro de 1992 para incorporar as Forças Armadas. E de facto foi ali onde compreendi que havia muitas injustiças mesmo, no, não só nos setores, outros setores que o país tem, mas essas injustiças haviam atingido a estrutura que é a pedra bacilar de qualquer sociedade, de qualquer nação que se que se, se designa realmente nação. E aí como é que nós avaliamos é, a postura do comandante em chefe? Há um comandante em chefe que, que está acima de todas as estruturas militares. Bom, é, é a tal coisa. A política tem muito destas coisas. É, eu sou um estudioso muito da arte militar e, de, e uma das especialidades que eu, que eu muito dediquei, ainda como a partir dos meus 20 anos de idade, já depois de ter sido formado, 21 anos de idade depois de ter sido formado, foi de investigação científica militar. Dediquei-me muito durante um ano e meio a fazer investigações, estando como oficial, segundo tenente oficial de operações de Estado-Maior-General, dedicava -me muito a investigar alguns fenómenos que ocorriam no teatro de operações, particularmente no sul do país, onde havia de facto fenómenos haviam as batalhas que de facto nos permitiam fazer algumas avaliações. E neste quadro de investigação científica militar, consegui perceber que se nós não entendermos bem cada uma das etapas e fenómenos que ocorrem num determinado cenário os erros repetem-se permanentemente e dificilmente se volta a lograr entrar na linha reta para poder cumprir o objetivo designado. Isto para mim foi de facto também uma das coisas que estruturou muito, do ponto de vista como de militar e oficial das forças armadas, porque se assim não for não se consegue entender determinados fenómenos que ocorrem, determinadas derrotas ou fracassos que nós temos nas missões, para podermos fazer as correções, melhorar e nas missões seguintes fazermos melhor. Não, eu perguntava a intervenção do comandante em chefe. Eu, eu ia chegar lá, Exatamente. eu ia chegar lá, Muito eu certo. ia chegar lá. Bom, nós temos que reconhecer que tínhamos um, tivemos um comandante em chefe durante o período de guerra. Que tinha, de facto, algum domínio de algumas áreas do setor militar. Mas, eh, particularmente na última fase do fim da guerra, me refiro a 1998 até os dias recentes de 2017, o entendimento que eu tive é que muitas coisas não eram, digamos, do seu próprio domínio. Eram as aspectos, questões militares mesmo. Mesmo nas, não, nas questões militares. militares. Porque quando um comandante militar, na concessão de um programa de desenvolvimento, um programa de concessão de estruturas, de reabilitação de estruturas, de construção de novas infraestruturas... Um líder militar, um comandante militar, não é consultado para dar sua opinião em relação a determinados fenómenos, a determinados aspectos que podem concorrer para melhor estruturar o país para enfrentar os riscos e ameaças latentes. Significa dizer que deixa de dar valor às lideranças militares. E eu não tenho receio de dizer que o que se passou em Angola. Particularmente depois do fim da, da guerra, a partir de 2002, em determinados setores, é que nós começamos a observar o mesmo que se passou na Segunda Guerra Mundial, na antiga União Soviética, na antiga Jugoslávia, em que os comandantes principais, os líderes que chegaram, no caso concreto da antiga União Soviética, que chegaram a ter durante a guerra. A ser condecorados por duas vezes ou três como herói nacional e ao terminar a guerra foram colocados de parte e tornaram-se palestrantes nas universidades quando eles eram de facto pessoas com outra utilidade que podiam ter contribuído para, para melhorar o quadro de, de desenvolvimento do país. No nosso caso concreto de Angola também passou-se a mesma coisa. Podemos admitir ou pelo menos tirar a ilação de que. Em determinado momento, o Presidente Eduardo Santos, enquanto chefe de estado, Comandante em Chefe das Forças Armadas, terá perdido o controle da estrutura militar? Não, não perderam o controle. O que posso dizer é que é, foi deixando-se influenciar por algumas decisões ou foi tomando decisões com determinadas influências que não eram as mais adequadas para o momento que nós estamos a. A viver, no período, já na fase final da guerra, nos últimos quatro anos antes do fim da guerra e na fase posterior foi um desastre total. Tanto influenciado pelas estruturas militares que o envolviam? Não estruturas militares, não estruturas pessoas, militares. Pessoas, por pessoas, porque, mas porque pessoas influentes do, porque vejamos, da militar. Vejamos o seguinte: não vou entrar em detalhes porque há aspectos que não, não são do meu âmbito. Mas uma estrutura de apoio, um serviço de apoio. a uma Presidência da República quando tem um crescimento, uma dimensão tão grande que chega a estar acima da estrutura do comando militar. A gestão própria das Forças Armadas torna-se, ou das, dos órgãos de defesa e Segurança, torna-se desvirtuante. E em muitas ocasiões é isto que nós notamos, pelo menos, as dificuldades que tivemos de, para poder compreender. Qual era o nosso papel, em que campo devíamos seguir e que tipo de orientação que devíamos cumprir. Porque aí eu volto ao princípio para dizer que, ao invés de receber uma única orientação vertical, cruzavam-se várias orientações e disposições horizontais que chocavam com a verticalidade da direção das Forças Armadas. Então foi difícil ser não, comandante, chefe de Estado-Maior? Bastante difícil. É uma, é uma questão, estamos aqui perante uma questão pertinente. É, isto de alguma forma pode colocar em cheque, a expressão é muito forte essa ideia que temos do, do arquiteto da paz que tem a componente militar muito forte do arquiteto da paz, e portanto José Eduardo Santos é exatamente isso. Bom, ele não deixa de ter o seu mérito como comandante-chefe das Forças Armadas, logicamente. Conduziu a política, conduziu a economia, conduziu os esforços de guerra para poder acabar com a guerra. É, o mérito, logicamente, é dado a quem pensa, a quem decide. Como se diz na Gíria, a, as honras cabem aos generais. É, e até um, alguns, algumas, algumas, algumas anedotas e até charla, nós chamamos charla militar, em que se diz que ao, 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 ao chefe de Estado Maior deve ter uma cabeça grande para pensar muito e poder preparar a decisão do comandante e ter peito pequeno para não, não receber muitas condecorações. Ao passo que o comandante deve ter uma cabeça pequena, mais estruturada para decidir rápido e peito grande para receber as condecorações, porque as honras cabem aos, cabe aos generais. E quando a estrutura, quando a entidade que comanda, eh, em determinado momento, deixa-se influenciar pelos seus serviços ou pelos seus auxiliares em determinadas decisões, acaba por dar-se. Em determinadas situações que nós, nós tivemos Não estou a falar no meu caso concreto E eu tenho que reconhecer Que houve de facto situações muito dramáticas No, no período final da, da nossa guerra a partir de 1998 uh, Muitas injustiças Com os, os ex-chefes de Estado-Maior Meus colegas Seja ele o, o final do exército João Batista de Matos O general Armando da Cruz Neto O general Sanjar e eu também acabei por apanhar por, pela tabela, por tabela, porque há coisas que de facto não foram acauteladas. As influências, Como por foram, as influências nos processos de decisão foram maiores do que a capacidade dos, dos decisores na execução da, das, das regras e das políticas de, de, de direção, de liderança. Durante o seu tempo enquanto chefe de Estado-Maior-General das Forças Armadas Angolanas, Quantas vezes esteve em conversa com o comandante em chefe, diretamente? Olha, eu tive o privilégio de ser o último chefe de Estado-Maior-General dos quatro, dos três que antecederam a mim, a nível das Forças Armadas Angolanas, não me estou a referir aos que foram chefes no tempo das FAPLA. Chefe de Estado-Majoral no tempo das FAPLA, mas eu tive o privilégio de. No tempo das FAPLA? Foi o Tivem... Schiette, tivemos Tivemos um os Raschiette, o um Dalo e depois o Alberto o Neto. Neto. Até o fim das FAPLA. Tivemos os três chefes de Estado-Majoral. É... Mas, é... digamos que. Há... Eu, eu chegava a ter uma agenda já preenchida de cada semestre do ano, durante o meu mandato, em que sabia o dia de cada mês em que tinha o despacho com o Comandante-Chefe, ou a audiência. Ou seja, eu tinha um despacho mensal com, com o Presidente da República e Comandante-Chefe das Forças Armadas. E havia períodos que, por razões de outras necessidades ou natureza, eu era chamado mais uma ou duas vezes para consultas durante um mês. Quer dizer que eu fiz um mandato de quatro anos e tive permanentemente contacto com o Comandante-Chefe todos os meses. Todos os meses apresentava o quadro da situação do, do país, uma análise profunda sobre a situação geopolítica e geoestratégica da nossa região em que nos inserimos, não apenas na região da SADC, mas também na região da SIAC, da África Central, porque Angola integrou, integra as duas componentes. E não é em vão que Angola, pelo, pela sua experiência, pela sua capacidade em termos de Forças Armadas e Forças de Defesa e Segurança, esteve sempre em destaque como força líder nestas duas regiões. Por exemplo, na SADEC, Angola, dos países todos que integram a SADEC, até o fim do meu mandato, Angola era a segunda maior componente da Força da África Austral em estado de alerta. A nível da SIAC... A região da África Central, embora estejamos mais a sul todos os outros países que integram esta região, os países de origem francófonas, Angola ocupava o primeiro lugar em termos da componente de defesa e segurança dentro desta estrutura. Isto também nos permitiu a, a aprender muito. Tivemos muito, muitos encontros a nível internacional, viajamos para vários países, conseguimos conhecer melhor. As estruturas e a capacidade das Forças Armadas dos países que integravam as nossas regiões. E também conseguimos aprender a fazer muita diplomacia militar e não só até política, para que o país pudesse vincar a sua oposição a nível da SADEC e a nível da SIAC. E nestas reuniões que o comandante encheve, não se dava informação sobre as intrigas que impediam o cumprimento da, das orientações verticais vindas dele, concretamente? Eu tenho um princípio que não, não levo para casa aquilo que eu devo dizer. Eu não guardo. E, logicamente, as audiências que eu tinha com o Comandante-Chefe eram audiências acompanhadas pelo seu auxiliar da Casa Militar, na altura designava-se Casa Militar e sempre fui frontal na presença de todos, das pessoas que assistiam, de colocar os problemas que sentia que afetavam não só as Forças Armadas como o país, noutros setores, nos setores da educação, setores da saúde, no setor da economia. E talvez por esta frontalidade que eu tive e que me caracteriza, eu fui mal interpretado em muitas ocasiões. E aí surgiram os problemas de, de facto de que eu me referi que a partir de 2008 comecei 2008 perdão um ano e meio depois de estar no cargo comecei a enfrentar situações muito delicadas. Como é que esses problemas impactaram na vida do, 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 do exército, dos soldados, dos militares? Não, felizmente não tinham um grande impacto porque nós sabíamos com os comandantes dos chefes de estado maior dos ramos na altura era a designação que se dava atualmente comandantes dos ramos, em muitas ocasiões tínhamos que dizer bom vamos até certa medida pôr de parte determinadas situações, mas vamos desempenhar aquele que é o nosso papel para que o, o militar, o oficial, o sargento, o soldado saiba que a missão, a sua missão é esta, não deve desviar-se e devemos consolidar todo o processo que nos levou até aqui, porque se, não, se assim não fosse, podíamos ter outras situações muito delicadas a nível das estruturas mas seja como for se um, trabalhasse noutras condições eventualmente uh, a dinâmica da guerra seria outra não só a dinâmica da guerra porque a guerra já havia no meu caso concreto sim, sim, eu cheguei já tia, já havia, eu cheguei ao cargo já sim. a guerra havia terminado havia terminado quatro anos sim. antes outra dinâmica da organização é... das forças armadas as, as forças armadas precisavam de ser reorganizadas, reorganizadas as, forças... as forças armadas precisavam de ser adequadas ao novo momento de paz que as estruturas eram bastante elásticas sim mas as intrigas eu, eu faço a referência às intrigas que viveu também já vinham claro uh, claro sendo já, sofridas por já, outros, vinham, já, por vinham, já vinham já vinham já do, do passado já vinham do passado já vinham do passado e logicamente e quando infelizmente em África África existe mais do ponto de vista de de aceitação das vontades de determinadas pessoas do que da aplicação dos princípios e regras básicas de desenvolvimento das estruturas. E não é só o caso da Angola, isto acontece em vários países da nossa, do nosso continente. Nós temos situações bastante delicadas que levam o continente a estar atrasado em todos os setores da vida. E no caso concreto dos setores de defesa e segurança, é notório. Se visitarmos alguns países do nosso continente, e vemos como é como são tratados os digamos assim os aspectos da componente militar e de defesa e segurança entendemos rapidamente que é diferente daquilo que devia ser o normal em qualquer outro continente ou em qualquer outra região do mundo em termos de, de, de combates que determinaram é, o fim da guerra e estamos a falar, portanto, estamos a recuar no tempo, estamos a falar de, de Cuito Carnaval, estamos a falar de Mavinga, estamos a falar de Do de, de Ebo, Batalha do Ebo, estamos a falar de Cacinga, estamos a falar de Quifangonde. Qual das batalhas terá sido realmente decisiva? Bom, eu penso que uma batalha não determina o fim de um objetivo pretendido. É, a guerra é um conjunto de batalhas, de encontros, de incursões, de enfrentamentos entre forças opositoras, mas cada mas uma há aquelas delas bat, há aquelas batalhas que ganhou mas, há, mas há, há, há fatores extremamente importantes que não podem ser confinados só numa única batalha. O Cuito Carnaval teve um papel importantíssimo. Para o fim do conflito ou das invasões sul-africanas em Angola e a condução para o fim do apartheid, mas o Quinto Carnaval é uma sequência de outras batalhas importantes e de outras situações que já, havia, já vinham enfraquecendo a capacidade psicoemocional e moral dos efetivos do exército sul-africano. E essas batalhas são reconhecidas, e não é só na componente terrestre, porque por exemplo, eu estive, eu tive a oportunidade, eu passei por fases ainda como comandante de unidade, comandante de brigada na região sul entre 81 e 83. Aos 23 anos de idade, assumiu o comando de uma brigada, a 19ª brigada de infantaria, substituindo um comandante que desapareceu na segunda maior invasão das forças sul-africanas e até hoje não, nem sequer o seu, o seu corpo, os seus restos mortais apareceram para dizer, para dizer a família está aqui. é o comandante? Era o comandante Kibeto, o capitão Kibeto o capitão Kibeto, havia substituído o geral Armando da Cruz Neto ainda na altura como major na 19 a Brigada foi o, o primeiro comandante da Brigada o Kibeto foi o a seguir e eu, quando lá fui, inclusive, como era muito novo, fui inicialmente como chefe de Estado-Maior da Brigada. Mas, como encontrei uma situação em que o chefe de Estado-Maior estava debilitado, a pessoa que eu fui substituir e não havia comandante, acabei por ficar dois anos a assumir os dois cargos e a, e a auxiliar outros, outros cargos. Fiquei dois anos como comandante e chefe de Estado-Maior da Brigada. E no dia que fui substituído, em, em janeiro de 1983 tive que entregar o comando ao comandante, ao novo comandante e ao novo chefe de Estado Maior, nomeados. Eu conheci a realidade. É... Quando eu cheguei, quando eu fui para o sul do país em outubro de 1981, depois da segunda grande invasão do Exército Sul-Africano Angola em agosto de 1981, que resultou na ocupação da província do Cunene, nomeadamente Ongiva, Xangongo, quase a maior parte dos municípios do, do Cunene, da província do Cunene, com exceção da Cahama, porque o travão do avanço das forças sul-africanas só foi possível na Carrama, onde estava a segunda Brigada de Infantaria Motorizada, comandada na altura pelo Major Farrusco é... Então, compreendi que nós tínhamos um aspecto muito débil, mesmo tendo aqui a presença das Forças Armadas Cubanas. A supremacia aérea, tanto em termos de Tipos de meios aéreos, como de volume de ações aéreas, era notória do exército sul-africano. Sul, de... Por parte da África, da África do Sul. África sul. É, por exemplo, eu tive um, uma fase no Mulondo durante cerca de quatro meses em que não se podia movimentar uma viatura durante o dia para ir buscar água ao rio para abastecer as unidades, não se podia ir buscar lenha para cozinhar, tudo tinha que ser feito em período noturno. E com todos os sistemas de iluminação e de travão dos carros desligados. Porque bastava um motorista carregar um, um pé no travão e que acendesse um stop, a seguir recebia uma, uma enxurrada de rockets da aviação. Porque os aviões sul-africanos faziam aquilo que nós chamamos de guarda combativa em cima de nós. Qualquer movimento que se visse que desse um vestígio de luz ou de presença de tropas, eles estavam em cima de nós. Era permanente. É, nós vivemos momentos horrorosos em que nos anos até 1984 a aviação sul-africana fazia o que queria. O Exército Sul-Africano, através da sua supremacia aérea, fazia tudo o que queria. Lembra-se que é, quizá as pessoas não conhecem, muitos militares também não sabem, mas isto está nos próprios livros, nas escritas que hoje estão a partilhar alguns ex-oficiais do Exército Sul-Africano. A primeira tentativa de, de, do exército sul-africano de realizar uma ação aérea contra o território angolano foi no dia 11 de, setembro, 11 de novembro de 1978, em que tentaram aproximar-se ao porto de Namíbia para atacar os navios que estavam a descarregar. Havia entre eles navios de, com material de guerra. Os sul-africanos vieram de helicóptero voando ao longo da costa desde a foz do Cunene, desde a Namíbia, desde a foz do rio Cunene passando pelo, pela região do Virei e Tomba, ao longo do, do, do deserto, conseguiram desembarcar, fazer uma, aterrar com um helicópteros na Serra da Leba, conseguiram paralisar a circulação da Serra da Leba em 1980, destruíram o túnel de caminho de ferro, o túnel da Umbia, cortando a ligação ferroviária entre, o, entre a Huila e o, e o Namib, fizeram um massacre de casinga é? Fizeram o um massacre de Cacinga. Cacinga foi um dos maiores. Sim, mas Cacinga foi, so... foi uma ação perpetuada contra refugiados da SWAP que, que estavam ali instalados. Não era uma unidade militar, não era uma estrutura militar. Não era um centro, que, de, não era um de, centro de, instrução. de instrução. Nem a SWAP tinha a capacidade na altura de ter um centro de instrução. É? Mas os sul-africanos tinham domínio no nosso território. Faziam o que queriam. E, logicamente. Há um outro fator, por exemplo, que deve ser reconhecido, é que não só há batalhas regulares contra o Exército Sul-Africano, mas algumas batalhas internas entre nós aqui, entre, entre as fáplia e as Fala, em que os sul-africanos entraram em apoio. Porque não falar da Batalha de Cangamba, de agosto de 1983, que foi extremamente importante vencermos aquela batalha, porque senão teria sido aberto um corredor em que o braço logístico da Unita, do abastecimento da Unita, da Jamba, passando por Licua, Savate, a região sul de Menonga, do Cuando Cubango, até atingir o leste do Bié, o, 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 o Munhango, o Coemba, o chegar a saltar em Malã, chegar a Kirima, chegar a Luquembo, estava, estava difícil manter um braço logístico, então a Unita tinha que abrir um corredor pelo leste para aproximar o seu braço logístico transferir a logística do sul da Namíbia para o, para o Zaire e para que isto acontecesse ele tinha que ocupar tinha que desalojar as FAPLA de Cangamba porque a partir daí teria o corredor aberto para chegar a Luanda com facilidade e como chegou perto de Luanda em 1984 em 1984 a avalanche que a UNITA desenvolveu as forças da UNITA desenvolveram das falas desenvolveram com a introdução de novas unidades semirregulares, a criação de novas frentes, frentes expansivas. Rapidamente a UNITA atingiu Malanje, atingiu Coanza Norte e as FAPLA tiveram que realizar uma operação denominada Operação Travão que só parou a UNITA aqui no Uquwa, aqui perto de Caxito, em 1984. Os sul-africanos chegaram a vir desembarcar material para a UNITA por via aérea no triângulo entre Caombo, Kunda base e Kela, em 1984. Portanto, aqui no norte? Aqui no norte. Quero dizer que já, do ponto de vista logístico, as forças da UNITA tinham apoio, não só a partir do Sul, como já tinham também a partir do Zair. Já as logísticas eram provisionadas, provisionadas nesta região. Portanto, Cangamba é uma das batalhas fundamentais travada pelas forças, pelas FAPLA, as forças internacionalistas cubanas, a UNITA e o exército sul-africano, longe do teatro de asseguramento hein, e de apoio direto do exército sul-africano que era a Namíbia. Quantos exércitos tiveram na guerra de Angola, sobretudo na região sul? Exércitos estruturados, digamos, contemporâneo, contemporâneos foram eram três. Eram três, portanto, o, o exército sul-africano, o exército, sul exército angolano, as FAPLA, que eram já um exército estruturado e muito bem organizado, com uma componente de, de preparação e, e de, de, de equipamentos bastante, bastante considerável, e as Forças Armadas Revolucionárias Cubanas, porque o resto eram a UNITA, eram forças guerrilheiras, forças semi a SUAPO que estava dentro do território também eram foram pequenas forças guerrilheiras eram não eram unidades estruturadas é, o, as bases de treino do ANC que nós tínhamos cá dentro do território não participavam no teatro direto das ações embora muitas vezes eram atacadas também e tinham que reagir tinham que reagir mas estava muito longe dos teatros principais de, do, do, da, guerra. da guerra quantos homens da nós guerra. teremos movimentado em Angola Eles terão é, muito, em muito, em muito em Angola. mais se virmos as componentes dos três grandes exércitos que participaram na guerra, estamos a falar em cerca de 500 mil homens. Estamos a falar, sem receio de errar, dizer que estiveram envolvidos nesta guerra mais de 500 mil homens. Hoje, quando se fala da guerra, de, sobretudo da região sul, e desse, de, quando se fala do, do Cuitico naval, estamos a falar de Cangamba, Mavinga, é, parece haver um esforço em minimizar a. A intervenção cubana nos combates. Essa intervenção foi decisiva? As FAPLAs contaram com suficiente suporte ou não? Sem sombra de dúvidas, não foi só na componente da participação direta das, Direto, forças, do, sim, sim. das forças internacionalistas cubanas na nossa guerra, porque estando os cubanos aqui, nos foram abertas as portas para a formação dos nossos quadros. Não só a formação em Cuba de militares e até de jovens em grande número que foram para Cuba para formar-se, mas aqui internamente fazia-se muita formação, particularmente a nível das escolas das FAPLA. Havia sempre a componente dos professores cubanos para passarmos os conhecimentos. Quer dizer, que nós de Cuba não, não bebemos só a experiência da guerra em si, da participação direta na guerra, mas também bebemos muito do que é a componente da nossa formação, da nossa educação como militares. Eu sou prova disto, porque eu sou, sou um dos beneficiários da formação em Cuba como cadete. Estive três anos em Cuba a fazer o um curso médio militar para estar habilitado para comandar 30 homens, um pelotão. E com esta formação consegui chegar até ao nível de brigada: 2 mil, 3 mil homens. A comandar. Quando é que entra para a Espádua? Bom. É... Isto é uma história que levaria muito tempo para poder contar. <laughs> mas eu vou resumir dizendo que... Portanto, foi um pouco no âmbito daquele movimento dos jovens. Exatamente. Do... exatamente do... Eu nem sequer tinha noção do que era política e, e o que era o MPLA, o NITO, o FNLA. Eu ouvia falar os mais velhos que ouviam programas. Eu tinha meus 16 anos. Mas por, por razões óbvias das dificuldades sociais que... Que a minha família tinha, eu comecei a trabalhar muito cedo. Aos 13 anos, eu fui a, eu comecei a trabalhar como aprendiz de mecânico de motorizada. E lembro-me que eu trabalhava numa oficina de motorizada ali na Casa Branca, depois do Santo Rosa, a caminho do, do Roque Santeiro. E na altura pagava-se 5 escudos por dia, eu recebia. No fim, eu trabalhava de segunda a sábado e no sábado à tarde recebia 30 escudos. Isto permitia também, a eu os dois irmãos mais velhos de mim, nós todos trabalhávamos porque tínhamos que ajudar a mãe, que era doméstica. O pagamento era semanal? O pagamento era semanal, o salário era semanal e aquele esforço que tive quase um ano a aprender mecânica de motorizada levou-me a tomar contacto com nomes de peças, de acessórios, etc, etc. E um ano e meio depois, um ano depois, consegui um emprego maior já, melhor, nos meus 15 a transitar para 16 anos, porque tinha que estudar já o liceu. Entrei para o Emílio Navarro em 1973, então tinha que ajudar também na, na, na componente da minha formação, porque a mãe era doméstica e nós tínhamos que... Que todos os irmãos tínhamos que fazer um esforço para ajudar, sejam os mais crescidos ou mais novos. Éramos cinco irmãos, três rapazes e duas meninas, da mesma mãe. E eu, felizmente, era o caçul, o mais novo, mas comecei a aprender a lidar com a vida muito cedo. E quando eu tive o segundo emprego nas construções técnicas, uma empresa chamada Construções Técnicas, ali junto à Induve a, a fábrica de, de, sabão? de sabão e de óleo alimentar. Já entrei como, como digamos, é, recessionista de armazém de peças. Então, tive um domínio maior do que era uma peça de, um, de uma cambota, um, um digamos, um, um, um carburador. Já conhecia as prateleiras de couro e salteado. E saí de um salário de 5 escudos por dia para 60 escudos por dia. Aquilo que eu ganhava como aprendiz de mecânica motorizada, numa semana passei a ganhar num dia. Então aquilo de facto era ajudou. Era um bom rendimento. Era um bom rendimento que ajudou-me não só a fazer o primeiro ano do Emílio Navarro, que era o último que eu tinha já na fase do liceu. Posteriormente mudei para a escola industrial, embora na, na escola industrial eu estive apenas sete meses, porque foi ali onde de facto eu conheci uns amigos mais, mais velhos. Tinha com maior, mais idade que eu já algumas conversas. E quando houve uma combina de integrar as FAPLA logo a seguir ao 25 de Abril, eu segui com aquele grupo. Quem fazia parte deste grupo? É, eram muitos, do, do... muitos. Era um grupo não muito grande. Éramos cerca de 12. 12. Mas, Mas é a altura do, do, da fuga maciça de jovens. para. Por foi, porque eu tenho dito que quem fez realmente é os três movimentos de libertação nacional no período pós-25 de Abril foi a juventude. Foi a juventude, esta juventude que massivamente começou a aderir em todas as províncias, em todas as cidades, é que vieram de facto integrar a componente das forças desses três movimentos de Libertação Nacional, porque os, os efetivos que vinham da guerrilha eram muito reduzidos, eram muito poucos, não tinham de facto, digamos. Disse-me é pouco, que não chegavam a 8 mil. Os três juntos não chegavam, Mas os três chegavam movimentos 8 juntos não chegavam a oito mil efetivos. O MPLA, as forças das FAPLA, do Elna e, e das Fala juntos em 1974 final de 74 até durante o ano 75 não passavam 8 mil efetivos em todo o país e como é que hoje temos quase 300 mil antigos combatentes a própria a própria circunstância da evolução da guerra levou a que a aderência fosse cada vez maior depois vieram os processos de recrutamento nas áreas controladas pelos três movimentos de libertação nacional lembra-se que quando nós talvez os jovens os jovens que naquela altura tinham ainda 5 anos, 3, e que hoje devem estar com 43, 45 anos, pouco dominam deste aspecto. Porque havia, de facto, esta, esta, esta virtude dos jovens já com alguma visão, eh, voluntariamente quererem participar. Muitos deles vindos de, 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 das escolas? secundárias e... E, não, e não só Aqueles pioneiros que ainda estavam no ensino primário Que por eh, verem um, um mais crescido Com uma arma Queriam ter uma arma também Então nós dávamos instrução aos, aos pioneiros Nos bairros, particularmente no bairro Sambizanga, Onde estive destacado na base 3 eu, eu dava treinos a um destacamento de pioneiros Na antiga, na antiga Nos antigos armazéns da colchoria do Carmo Junto, a, atrás da padaria Pameli então, de facto, quer dizer, havia uma potência dos próprios das crianças em quererem participar ativamente com armas de pau, faziam coisas muitas vezes melhor que os mais adultos e eram muito mais destimidos em os alguns gangulas. casos. Eram os gangulas, bem, aquilo que nós na altura tínhamos como como orientação, um princípio para seguirmos, mas é, foi uma etapa de facto extremamente Delicado acima de tudo, porque passamos por situações muito complicadas. O, o, o seu treino militar foi feito no interior? No, ou... Foi feito no interior, foi... na, na, na província da Lunda Sul, no Circo Azaz. Mas como eu era muito pequeno, quando lá cheguei com os outros colegas, eu e mais dois fomos separados. Não fomos admitidos para ficar no centro. Então mandaram-nos por uma zona de pioneiros, na zona C, zona C do MPLA. zona C é uma aquela região que compreende o município de Luchazes. Cangamba, na província de Moxico é precisamente na zona onde, onde faleceu o, o doutor Américo Boavida num bombardeamento aéreo feito pelos, pelo exército português e, e só depois de lá estar na zona sede durante três meses, é que um comissário político do, do esquadrão que estava a ser constituído para vir para Luanda para integrar o cordão de segurança para a recessão do saudoso presidente Agostinho Neto no dia 4 de fevereiro de 1975, o Comandante Nacional, era mais conhecido, é que esteve lá na área, bom, simpatizou-se, gostou de mim, e pegou-me, trouxe-me como pioneiro dele. E acabei por vir com o Comandante Nacional para Luanda. E tive a sorte, tive a feliz, a feliz digamos oportunidade de integrar o, um dos esquadrões que conjuntamente com as forças do Exército Português participaram na organização do cordão de segurança do Aeroporto Internacional de Belas, na altura. Era uma missão mista, não é? Para, para, sim, porque já estava constituída uma força mista. mista cá em Luanda. Nós, inclusive, do do, do Luso, Luena, atualmente, para Luanda, fomos transportados por viaturas do Exército Português, Berlés e Unimogs As FAPLA não tinham meios um na altura. E, e isto realmente toda esta nossa vivência essa, esta passagem pelo centro de instrução e depois fomos encontrando outros jovens que vinham de outros centros do Circa Lunga vinham de Maioã do Esquadrão Maioã outros jovens que vinham de, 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 de centros de instrução que estavam aqui próximo ao um Circo Quimpuansa etc etc então nos interligamos muito mais rapidamente e acabamos por por ser Determinantes também na componente que constituiu o embrião do desenvolvimento da FAPLA E a sua relação com o Maneiro Rui Monteiro? A minha relação com o Dr. Mané Rui Monteiro é, surge no seguinte: eu quando chego a Luanda, sou colocado na base 3, no município de Sambizanga, onde é atualmente o comando municipal da Polícia Nacional de Sambizanga, e tínhamos a base principal que era a Dona Malha no Rangelo. Mas meses depois constituiu-se o Comando Operacional de Luanda, na Vila Alice, na rua da Casa 70. E, e só transferido da base 3 para o Comando Operacional de Luanda. Ela é onde morreu o Valódia, não é? Não, aí morreu foi o Nelito Soares. Nelito Soares. O Valódia morreu precisamente no bairro que hoje tem o nome dele, Comandante Valódia. O Valódia morreu no antigo bairro dos combatentes. Precisamente naquela primeira rua, quem vem da Avenida Brasil a entrar para ir para os com, centro dos combatentes, aquela primeira rua que hoje só tem um sentido, que é o sentido que vem. Ali estava a, a direção da fração Chipenda. E o Valódia morreu precisamente no dia em que há um ataque das FAPLA. Aquela base da fração Chipenda, o Valódia tem a infelicidade de ser atingido. E morreu, por esta razão é que se designa aquele bairro. peço que uma das razões que leva a dar-se o bairro Valodia. o nome de Comandante Valódia é o facto do o Valódia ter tombado naquele bairro. O Nerito Soares morreu mesmo ali junto à a, a Casa 70, a atual Casa 70. E o Manuel Vandunem morreu na esquina entre o Zé Pirão e os combatentes, naquela curva que vem da Escola Industrial do Macarenco, ao fazer... A esquina para entrar para a Avenida Brasil, o Mané Vanduna morreu ali, naquele local, um dia muito tenso, em que até o ministro da Informação, na altura estávamos a caminho, de, por volta das 13 horas, fomos chamados de emergência porque havia... O ministro da Informação era sim, o Manuel Monteiro. Havia, tinha acontecido um, um bombardeamento de, de, com morteiros na perspectiva da FNLA a partir da casa do povo na Avenida Brasil, onde é o edifício atual dominar-se atingir a base da Dona Malha no Rangel, falharam o alvo e atingiram o sexto andar do Hospital Universitário de Luanda, o atual Hospital Américo Boa Vida, e aí causou algumas... morreram aí algumas pessoas, estavam internadas, uma série de feridos. E aquele dia foi um dia muito tenso, todos, todos que se movimentaram na vida Brasil tiveram situações muito complicadas, muitos perderam a vida, foi neste dia que o Manel Vanduna infalceu. E uma hora depois nós fomos para ali, até o carro do ministro foi parado. Fomos obrigados a sair do carro, fomos revistados pelas forças da, do Elna. E mesmo com a bandeira, porque o governo de transição, os carros eram todos pretos, sejam eles Mercedes ou Citroën DS20 ou DS Super. Eram pretos e obrigatoriamente levavam uma bandeira no guarda-lamas do lado direito da frente, a bandeira branca, escrita Governo de Transição, mas mesmo. As forças do ELA não respeitaram. Fomos obrigados a parar, sair do carro, o próprio ministro, a discutir com, com os indivíduos que nos haviam interpelados. a querer levar-nos para dentro do, da, do quartel, que era a casa do povo. E felizmente conseguimos chegar ao destino, que era certificar o que havia acontecido no Hospital, no hospital eh, Universitário de Luanda. E foi quando chegámos ao, ao Hospital. Ficámos, nos apercebemos que uma hora antes, no mesmo local, tinha sido morto um dos, um dos dirigentes políticos do, do MPLA, da juventude do MPLA, Manuel Vandone. Manuel Vanduna, Exato. Qual era a correlação de forças mi militares em Luanda? Sem sombra ah, de dúvidas. O militares militar em Luanda era, era tenso. Sem Não. sombra de dúvidas, o, o movimento que tinha mais efetivos militares em Luanda e, e no norte, particularmente, era o Elna. Portanto, era o Elna. Lá. E, porque maioritariamente não eram angolanos, eram indivíduos do exército zeirense que vieram na componente do Elna para as cidades. É, não, não havia grande expressão, digamos, da Unita, das Fala. As duas maiores componentes que se encontravam, particularmente cá na capital do país, era do Elna e das Fapla. E foi aí, de facto, por isso é que os, os confrontos. No período que antecedeu a independência, a partir de, a partir de março, abril, porque março foi o, foram os confrontos entre as FAPLA e, a, e as forças da Fração Chipenda, mas a seguir começaram os confrontos entre as forças do Elna e das FAPLA. A UNITA na primeira fase não, não teve qualquer participação nestes confrontos. só mais tarde é que ela foi se retirando, foi-se reconstituindo mais particularmente no centro e sul do país, e aí então houve aquilo que nós chamamos que foi a, a divisão de Angola, que era uma perspectiva até de um aconselhamento de algum líder militar, algum líder africano que tiver aconselhado os líderes dos três movimentos, no sentido de, de separarem o um país, criar um Estado Federal, que o MPLA ficaria numa determinada região, a UNITA NOTR e o FNLA NOTRE. Há a, a, a determinadas uh, análises ou pelo menos comentários produzidos de que os uh, conflitos que ocorreram em Luanda foram uh, provocados pelo MPLA. Bom, se houve provocação desta ou daquela, eu não posso testemunhar dizer que foi assim. Mas eu penso que os conflitos todos que registaram, não só meu ponto de vista, que se registaram em Luanda no período... Início de 1975 e depois, posteriormente, as invasões e a tentativa de apoio internacional os, entre os, a luta, Angola virou um palco em que as grandes potências vieram demonstrar a sua capacidade de decisão. Tinha importância geoestratégica? Tinha uma importância geoestratégica muito grande. Estavam aqui em confronto, não éramos nós os. Como disse-me uma vez um Alferes da UNITA na jamba em 1999, usou uma expressão que eu já não ouvia há muitos anos. Quando eu fiz-lhe algumas perguntas, que foi o único prisioneiro que nós encontramos na jamba. Eu, nós perguntávamos a ele sobre determinadas situações, os nomes dos comandantes, etc. etc. Ele já a dada altura sentiu-se irritado e disse, Olha, eu não sei de nada, eu sou um simples cafuringa. Era uma expressão que eu já ouvia no tempo colonial, no tempo de escola ainda, do ensino secundário, eh, antes de estar, no, no, digamos, na, na fase do ensino médio, né? E, e voltei a ouvir aquilo, aquela frase aí, quase 30 e tal anos depois. 30 e tal anos depois. Porque dizia-me, aquela que Oriente já era um instrutor com uma capacidade já muito profunda de conhecimentos. Estava há 18 anos. Na guerrilha. E ele dizia: Vós vindes com os tanques e os canhões para matarem o vosso povo? Vós não sabeis que as grandes potências é que nos estão a pôr a enfrentar -nos entre nós? Um alferes, um alferes, instrutor. E aquilo de facto foi uma lição grande para mim. Já, já tinha noção de que nós estávamos a fazer aquilo que era uma potência das potências internacionais. Aqui era o teatro para testar. Não só do ponto de vista político, as capacidades das lideranças, mas particularmente do ponto de vista militar, a experiência de, de, de que era o, o armamento, da técnica, onde se aprovava, se está em condições de participar noutros teatros. Angola era o teatro de teste para outros teatros a nível, a nível do mundo. E que referências políticas é que vocês tinham? As grandes referências políticas. De... Era Agostinho Neto, naturalmente. No, no nosso, caso, sabíamos, no, no no nosso, nosso caso, na altura, como jovens, tínhamos poucas referências. Tínhamos poucas referências. Começámos a ter referências quando estes líderes começaram a vir para, para as cidades, para a capital da, do país e para as províncias. Aí começámos a ter referências, depois começaram a surgir outros jovens que despontaram e tornaram-se referências para nós. Eu lembro-me quando. Eu pela primeira vez ao AMBO, acompanhando o Dr. Mané Monteiro e o Lopo do Nascimento, que era o ministro do Colégio Presidencial, para a inauguração da Final 75, a Feira Internacional de Nova Lisboa, ainda chamava-se assim: Final 75. Conheci os falecidos Fadário Muteca, Albano Machado, Joaquim Capango, a Carlota, falcida também. E aí, de facto, a Carlota teve o nome de uma operação. Mas operação essa, essa Operação Carlota, a designação dada pelos cubanos, que é o, é é, que é, que é o movimento do, das forças internacionalistas, o primeiro contingente de forças internacionalistas cubanas de Cuba para Angola, é, tem este nome da Operação Carlota, mas baseado numa escrava africana que segundo a própria história cubana reza, que é a oriunda de Angola, que se destacou muito na, na luta contra a escravidão em Cuba e por ser uma figura de destaque nos estudos sobre a cultura e a luta contra o escravagismo aquela operação a primeira operação da vinda dos cubanos para Angola foi batizada com o nome de a operação, operação da Carlota. Carlota não tinha nada a ver com a nossa com a nossa Carlota que era uma era, era, era uma militar das FAPLA que pertenceu ao destacamento feminino destacamento feminino muitas das colegas dela ainda estão aí foram algumas até foram minha chefe na fase na fase inicial da, da minha carreira como militar como soldado e bom uh, o Zé rodrigues perguntava-me um pouco como como foi possível ir parar como guarda costa do, do Monteiro certo. bom eu tive a felicidade de ser escolhido num grupo de quatro jovens Escolhidos no comando operacional e nas unidades das FAPLA que aqui estavam, não eram unidades, eram bases. As FAPLA não, não tinham unidades estruturadas ainda, na altura. E em maio de 1975 eu vou para integrar a guarda do Dr. Manuel Rui Monteiro, a segurança dele. Talvez pelo meu dinamismo, a forma como eu era, já tinha alguma, alguma visão, alguma vontade de fazer as coisas. O doutor Maria Rubio Monteiro gostava muito de mim, tanto mais que eu, nas nossas deslocações de casa do saneamento para o palácio, em que o, nosso, o seu gabinete era mesmo logo a seguir a entrada do, de, da componente da, da igreja católica, a primeira entrada do palácio logo a seguir a igreja dos médios, a igreja dos médios, é de Jesus, a igreja de Jesus. Então, eu andava sempre ao lado do doutor Manuel Monteiro. À frente ia o motorista, ao lado dele ia um segurança mais velho de mim, mas eu sentava-me sempre no lado direito do, do ministro. Quando ele saísse do carro, eu pegava a pasta dele, os seus documentos, levava a minha pasta com, com a minha arma pequenina, na altura UZI, e nem sequer ainda nos primeiros dias tinha pistola, só depois é que foram, distribuíram as pistolas. E e vivíamos em casa dele. Eu vivi na, meja, na casa do, do Dr. Marinho Monteiro desde maio até novembro de 1975 no quarto lado do quarto dele. Ele dava um tratamento muito muito especial a nós os seguranças dele e de facto foi um período muito experiente. De muita Vocês acreditavam nessa altura que a independência fosse acontecer exatamente no dia 11 de novembro? Havia, havia, certeza havia, havia pouca expectativa, face ao desenrolar dos confrontos, porque da mesma forma que houve o, os confrontos que ditaram a saída do Elna de Luanda, posteriormente aconteceu no norte que o Elna expulsou as FAPLA também, do IG e do Zaire e de outras localidades. Também no Ambo, a UNITA expulsou. Tanto mais é que no dia 11, na noite, do dia 10 para o dia 11 de novembro, houve três proclamações. Da independência. Houve a proclamação em Luanda feita pelo saudoso presidente Agostinho Neto. A UNITA, na voz do Dr. Jonas Maleiro Savim, proclamou a independência no AMB. E a lá proclamou no IJ através na voz de Alden Roberto. E, bom, o país estava dividido. A guerra estava tá anunciada. A guerra estava anunciada e já meses antes, a invasão sul-africana a partir do sul. A memória não falha, começou aí entre, entre agosto a setembro, esta grande primeira invasão, entre setembro agosto, entre agosto e setembro de 75, já as forças sul-africanas haviam desalojado as FAPLA e o governo, digamos, os, os a componente governamental que existia desde o Cunene, a Wila, Benguela, Namib. E chegou aqui ao Consul, onde, onde a invasão foi travada no município do Oeste. Os cubanos desembarcaram antes da independência. É verdade isso? É, é verdade. O primeiro contingente cubano que desembarcou foi cá em Luanda. Foi em final de outubro de 75. Portanto, segundo Reza, a própria história das Forças Armadas Revolucionárias Cubanas, de Cuba. Esta é uma componente que vem para Brazzaville, onde o MPLA havia deixado algum material, que era considerado algum já mais pesado que, que tinha as FAPLA tinham cá, e esses cubanos é que tinham um domínio para manusear esse, esse equipamento, e vieram de Brazzaville para cá. Se a memória não me falha, o primeiro desembarque de forças cubanas cá em Luanda foi na Praia de São Braz, aqui logo a seguir a Cabo Ledo. Em final de outubro são estes que vieram logo integrar a componente... De apoio aos efetivos da primeira unidade das FAPLA que tinha sido constituída, na 9 Brigada de Infantaria, e que já estava destacada na região de Kifangondo, na, na região do Morro do, do Cal. Portanto, aí de facto, esses primeiros as contingentes eram os que dominavam, nomeadamente, o uso do, das armas reativas grado um pé, que nós chamávamos de os morteiros 120, os morteiros de 82 milímetros. Eh, e os canhões ainda não de grande porte, nomeadamente os, os canhões 76 canhões eh, os, as rampas de mísseis BM-21 os complexos BM-21 desembarcaram com estes meios pela primeira vez que, que estes meios participaram num confronto direto com as forças invasoras eh, invasoras, os airenses e os mercenários, aqui na região entre Caxito e e, e Kifangonde. Estes meios foram anunciados pelos cubanos que vieram neste primeiro contingente. Também o MPLA recebeu material da Jerusalém antes da independência. Havia apoio de vários... Nosso... Da havia sim senhor, havia apoio. Não, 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 vou, não, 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 faço, não tenho a mínima ideia de que, realmente que quantidade nem que tipo de material veio mas o, o MPLA teve apoio de, de vários países não só de Cuba. Como também a UNITA teve e o, o L havia uma uma Havia na altura até o que nós notávamos nas forças de, das FALA, é que o maior, o apo, o maior apoio deles provinha, provinha da China. Os equipamentos, até o fardamento. Uma, um dos países que apoiou muito o MPLA na nossa fase, logo no início, antes da nossa independência, mesmo na, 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 nos uni, eh, uniformes e material para equipar as Fala foi a Alemanha, a RDA. A RDA. Havia uma distinção entre os, quadrões, os primeiros esquadrões das FAPLA que vieram para a capital, em que, por exemplo, os do, os do Esquadrão Maiombe vinham provenientes de Cabinda, usavam um, um uniforme castanho com chapéu, nós chamávamos chapéu coboi. Eram um, a era um, um elite das FAPLA, não? E depois tinha os que vinham do leste que traziam um uniforme camuflado alemão, que nós chamávamos Tastas. O uniforme era alemão, as botas, as botas altas. Russas e alemães também, aquelas famosas botas de, do tempo da Segunda Guerra Mundial, portanto, isto é, é, são, são aspectos relevantes. Da... Eu perguntava se de facto vocês acreditavam que a independência seria proclamada exatamente no dia 11 de novembro, ou as expectativas eram outras? Não, acreditávamos, acreditávamos, tenso, acreditávamos não? porque tínhamos o controle da capital. Da capital. Tínhamos o, controle o importante do, era proclamar na capital. Já tínhamos o controle de algumas regiões do país, na parte sul, e mesmo no centro, não não diretamente o AMBO e mas já tínhamos controle de algumas áreas estratégicas. E também, com a chegada do, dos cubanos, dos primeiros contingentes cubanos, nos sentimos mais capacitados e mais reforçados para podermos acreditar na possibilidade da de, de independência ser proclamada naquele dia. Eu, logicamente, quando chega o dia da independência, ainda estava a recuperar-me de um ferimento, do primeiro ferimento que tive, um, cerca de um mês antes, na, na, nas instalações da emissora provincial de Angola, e, portanto, que era da, da atual Rádio Nacional, na altura em que estava-se a gravar o hino, o hino da República, o Angola Avante. Eu havia, havia tido uma situação lá com um indivíduo português que pretendeu fazer um atentado ao, ao Dr Manuel Rui Monteiro, na altura que saía do, do auditório onde se estava a ensaiar o hino. Bom, e acabei por ficar ferido e estive aí cerca de 25 dias a andar de muletas. Mas tiro? Tiro, sim. Tiro na, na perna esquerda. Estive cerca de 25 dias de muletas, eu no dia da Proclamação da Independência tinha deixado as muletas uma semana antes e fui ao Largo 1 primeiro ao largo de Maio, já em serviço, e às 15 horas do, do dia 11, 15 horas depois da Proclamação da Independência, eu fui chamado para reforçar a guarda, do, a escolta do saudoso Presidente Agostinho Neto, no primeiro ato político que ele dirigiu, tendo como convidado um dos seus convidados. No, na tribuna o Marcelino dos Santos que era o, a segunda figura da Frelimo na altura uh, portanto eh, com 17 anos de idade logicamente estava quase a, fazer, a completar 18 três meses depois um mês depois completei 18 anos mas foi de facto foram momentos extremamente importantes e que me levaram também a ter uma visão muito mais ampla daquilo que era que podia ser o meu futuro e o futuro do país em geral e a guerra que seguiu a independência até praticamente os nossos, os nossos dias ela seria evitável? Sim. se não houvesse essa, essa excessiva interferência externa seria inevitável o entendimento penso, entre os movimentos a libertação seria possível penso, penso que não foi a questão que que tornou-se como evitável para a guerra, no meu ponto de vista, foi o facto de que os problemas do passado, durante o período da guerrilha dos três movimentos, estavam mal resolvidos. Estavam mal resolvidos. E particularmente o, o, o Acordo de Alvor, que foi mal resolvido. Cada um optou por fazer aquilo que melhor entendia. Provavelmente terá havido até aconselhamento no sentido de fazer de facto a divisão do país, cada um dirigisse uma região para porque o entendimento entre os três movimentos era quase impossível também foi o um fracasso de Portugal não é? É, o Portugal penso que na última fase do meu ponto de vista Portugal Abandonou. Portugal penso que na última fase logo após o 25 de Abril as lideranças portuguesas ficaram desestruturadas então é, é, não só em Angola como em Moçambique e depois os outros países que não tiveram diretamente conflito militar de guerrilha durante a fase da luta de libertação nacional, nomeadamente Cabo Verde e São Tomé, com exceção da Guiné. Porque a Guiné, estava muito porque a Guiné, a Guiné proclamou a independência em 1973, um ano antes do, da Revolução de Abril. Os maiores horrores do Exército Português eram na Guiné. Praticamente em Portugal já ninguém aceitava ir para a Guiné a combater. Porque os guinenses aí estavam a decapitar os portugueses. Então, logicamente, eh, esses problemas mal resolvidos e a fraca liderança da própria estrutura portuguesa ditou que as coisas tivessem que descambar para este fim. Porque chegou uma altura que o próprio governo geral de Portugal, que estava cá em Angola a dirigir, que liderava o governo de transição, tornou-se impotente para poder parar, travar, travar o que estava a acontecer entre os três movimentos. Era... Então aquela guerra era inevitável, depois então surgiram as grandes forças externas e o recrutamento de mercenários para poderem impedir que a independência fosse proclamada. O objetivo de todos eles era chegar a Luanda, independentemente de estarem afastados, tanto a UNITA como a FNLA pretendiam estar em Luanda no dia 11 de novembro no dia 10 de novembro, para proclamar a independência. Era, a capital era Porque importante. A capital era extremamente importante. importante. Você pode estar a ter sucessos no interior, mas se não, não vincar a, a, o seu sucesso na capital, acaba por ser ofuscado. E, e foi realmente o que, o que aconteceu. E tivemos outras experiências, mesmo na fase posterior, em que aconteceram situações também quase desta mesma natureza. Hum depois de Alc alcançarmos a paz é, é interessante que a paz tenha sido conseguida quase que no dia seguinte à morte de Jonas Savimbi Jonas Savimbi era de facto um problema para a paz em Angola bom eu não posso particularizar digamos assim Jonas Savimbi como sendo o um problema maior mas que era um problema era era porque ele era o decisório era o líder carismático da Unita e a disciplina, o rigor, a interpretação sobre a virtude sobre as virtudes de Jonas Savim a nível da Unita era tão vincada que nenhum outro membro da direção teria capacidade de o substituir em caso de uma perda iminente da sua figura e foi aquilo que nós observamos com a morte de Jonas Savim. Em combate no dia 22, creio que foi 22 de fevereiro de 2002. Porque logo a seguir, a liderança, seja ela política ou militar, ficou desvirtuada. Ele próprio, como líder, digamos, na análise que eu. que eu na minha análise pessoal, o próprio Jonas Savimbo debilitou a estrutura de liderança militar das Fala. Quando optou por. Por neutralizar os comandantes, desde o chefe de estado-maior general das Fala, os seus adjuntos e outros líderes, outros comandantes. Com razão ou sem razão? Portanto, atribuindo-lhes o fracasso das operações, das operações militares. Não terem conseguido tomar o Cuito, no Bié. Terem perdido o Bailundo, perdido o andulo, que eram os centros de preparação e da concessão da estratégia rumo a Luanda. Isto criou um, uma uma fúria tão grande na liderança da UNITA, particularmente Jonas Savimbi. Desarticulou este desarticulou professor completo, professor. desarticulou as filosofias, matou o BOC, morre o Antero, morrem outros líderes como o Tarzan e outros comandantes que eram indivíduos com determinada experiência no comando de unidades. Alguns deles, líderes militares, já estavam, tinham ficado em Luanda, no que foi o caso do general Ben Ben e outros que ficaram. E, logicamente, aquela estrutura ficou debilitada, estava fraca, independentemente da morte de Jonas Sabine. A própria estrutura de liderança militar da UNITA não era a mais, não era a que era aquela liderança forte com a qual nós enfrentamos nos anos 80... Até finais dos anos 90, a princípio da década de 90 para 2000. Portanto, tudo isto terá repercutido negativamente na continuidade, na possibilidade de continuar. Além de, de que os esforços logísticos, grandes esforços logísticos, foram concebidos pela, pela liderança da UNITA para manter as, as forças militares da UNITA. Já não podemos considerar, depois de 92, 91, chamar Fala, porque as Fala e as FAPLA foram extintas com a Constituição do Comando Conjunto para a Formação das Forças Armadas Angolanas, no dia 9 de outubro de 1991. Mas, eh, os que lá ficaram, uma boa maioria já não eram os verdadeiros líderes militares. Carismáticos, figuras carismáticas de direção de forças. E... A falta de inteligência, eu posso dizer, alguma falta de inteligência da própria liderança da UNITA ditou o que veio acontecer logo após que a morte de Jonas Nastradim. Porque, porque eh, se nós fizermos uma avaliação do que são os movimentos guerrilheiros ou forças guerrilheiras que surgiram no mundo, essa memória não falha. As forças da UNITA e da colômbia são os dois movimentos guerrilheiros que mais tempo tiveram e mais maior dimensão tiveram na condução de uma guerra de guerrilha chegar por exemplo a 1991 com uma componente guerrilheira de mais de quase 40 mil homens espalhados pelo país a fazerem ações em quase todas as áreas a atacar caxito aqui as portas de luanda a sabotar a subestação elétrica de Viana, aqui na, nas portas da capital, a atacar e destruir um comboio civil no Zenza, a atacar e destruir um comboio civil a 40 km do Lubango, na localidade de Olivença Gare. Isto era porque aquela componente guerrilheira tinha capacidade, tinha possibilidades. Nós tivemos um período, mesmo no período pós-92, após o retorno à guerra, no período pós-eleições, em que a UNITA chegou a controlar, do ponto de vista físico, cerca de dois terços do país. Eu era comandante da Frente Militar Sul, cheguei a perder oito dos 14 municípios da província, que estavam sob controle da UNITA. Embora nós, periodicamente, eram ocupações que às vezes não duravam uma semana nem 15 dias e nós retomávamos as localidades, mas era um facto que a UNITA tinha força, tinha capacidade militar para fazer aquilo que fazia. Alguma mas, vez pensou que ela podia vencer a guerra? Eh, não, não que a UNITA pudesse vencer a guerra. A única coisa que eu alguma vez pensei foi que se a nossa liderança política não se despertasse para fazer aquilo que era o, a sua obrigação de equipar as novas Forças Armadas e de estruturar convenientemente as lideranças militares, aí sim podíamos estar sujeitos a, a perder a guerra. Porque em determinadas regiões já estávamos muito debilitados. Nós tínhamos que admitir. Não digo bem, é, é assim, há pouco falaste muito do, do papel do, do Presidente José Eduardo Santos. E a designação que é dada do ponto de vista política de arquiteto da paz. Mas para ser um, um bom arquiteto, tem que ter engenheiros, tem que ter obreiros. Para edificar. O, para, edificar para edificar. Os verdadeiros edificantes, edificadores desta, desta da estrutura, da componente militar e da viragem da situação militar no país foram os, os comandantes, que comandantes realmente, militares os comandantes militares que tinham de facto visão e capacidade, conhecimentos para fazer aquilo que foi feito no teatro de operações Consegue destacar uh, comandantes militares desse período? Vários, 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 não só no escalão a nível superior a nível de chefe de estado-general chefe de estado-modo claro. dos ramos mas acima, abaixo de mim havia comandantes, por exemplo comandantes que eu ainda hoje quando penso neles, choro Comandantes de escalões a nível de companhia, batalhão, que tinham ações, desenvolviam iniciativas de uma dimensão tal que é o próprio comandante da frente militar dizia: não é possível um comandante neste nível pensar e fazer as coisas como aquele comandante fez. É? Havia comandantes de escalões muito inferiores que também tinham nós chegámos a uma altura que, devido à nossa incapacidade do ponto de vista de meios materiais para enfrentar a capacidade atingida pela UNITA, a dimensão, que as forças militares da UNITA atingiram, os comandantes localmente tomavam iniciativas, praticavam ações que muitas vezes só diziam bom, já fiz. E às vezes o chefe da maior ou do exército, ou o chefe da maior general, dizia, mas ninguém mandou-te desenvolver uma ofensiva para ocupar esta localidade porque havia um plano estratégico para tal. Mas ele dizia, não, mas eu próprio localmente achei conveniente S soluções locais. encontrar a minha solução para que, quando a ordem superior chegar eu estou em posição de vantagem para prosseguir. Há comandantes de escalões inferiores que tiveram muitas boas iniciativas, tiveram capacidades excelentes de, de pensar e agir rápido. De agir rápido. Porque o que caracteriza um comandante, um líder militar é que de facto é a capacidade que ele tem de refletir rapidamente, de pensar sem perder tempo e de agir. Porque na arte militar há um princípio que diz o seguinte, o maior tempo deve ser dado aos subordinados para poderem esclarecer a missão, apreciar a situação, fazer os cálculos e distribuição do tempo para executar a missão. Mas em, na prática do dia a dia, estas regras, de esclarecimento, de apreciar, de decidir, de dar missão, muitas vezes são encurtados e faz-se num, numa só sequência aquilo que você podia fazer em dois dias, faz em duas horas para poder cumprir de facto uma missão extremamente importante. Em que circunstâncias é que terá temido pela sua vida? Em é... é 1993, em março de 1993. Logo eu, a seguir a minha, o meu reenquadramento nas FAPLE, em dezembro de 92, Malange, a cidade de Malange estava sitiada. Não se conseguia sair do centro da cidade, tanto para o norte, para o leste, para o oeste. Para o oeste ainda andava-se mais, vinha-se até 20 km, até o Lombe. Mas para o leste, por exemplo, não se passava da Vila Matilde. Não saía do centro a mais que 5, 7 quilómetros. E numa dessas ocasiões, depois de ter retomado, conduzido no dia anterior uma missão para retomar uma localidade estratégica a leste de, da cidade de Malanja, região do Quingila, depois da Vila Matilde, permaneci naquela localidade com as tropas a organizar o sistema de defesa durante toda a tarde. À noitinha regressei para o posto de comando para no dia seguinte voltar, voltar ao local para verificar se tinham sido executadas as orientações. E quando eu voltava para aquela posição, por volta das seis e meia da manhã, a posição estava ocupada pela UNITA, sem combate, porque durante o período noturno, os efetivos que se encontravam ali a defender naquele lugar começaram a vir para, para as casas, das suas casas, nos bairros. E a UNITA fez uma incursão à noite, apanhou meia dúzia de, de oficiais que estavam ali, foram alguns barbaramente assassinados. Outros foram feitos prisioneiros. E eu, ao deslocar-me para lá de manhã para ir verificar, encontrei uma série de militares pelo caminho, ao longo da estrada. Senti-me preocupado do facto de ver tantos militares fora da, da posição. Eu decidi sair do carro, começar a caminhar com eles a pé. Houve um momento até que tive que pegar a pistola. Eu tive que pegar a minha pistola e criar duas colunas de militares de ambos os lados da estrada, eu no centro do asfalto. E com a pistola na mão, dizendo, quem recuar, dou-lhe um tiro. E de repente, a cerca de 200 metros da posição onde eu tinha estado no dia anterior, antes da posição, começa um tiroteio com disparos de morteiro, de obusos de morteiro. Nós tínhamos caído numa emboscada da, das próprias forças da UNITA. E repentinamente, ao sentir a deslocação de obusos de morteiro, eu tive, a minha reação foi a placar, atirar-me para o chão, e no momento que eu atirei para o chão, cai um cai me um obus de morteiro 60 a menos de 6 metros, e fiquei atingido nas duas pernas. E em fração de segundos, todos os militares estavam à volta de mim e desapareceram. Fiquei apenas eu e um guarda que, tinha, que também estava ferido. E a minha preocupação não era só me era salvar também o guarda para que não fosse capturado. E foi um momento horrível porque passei quase 40 minutos debaixo de um tiroteio a rastejar como soldado até chegar até chegar à viatura que estava tinha ficado cá atrás cerca de 600 metros. E este dia foi o dia que eu senti de facto a minha vida porque ferido como estava, estava tinha perdido muito sangue. Ao chegar junto da viatura, o motorista saiu da viatura para ajudar-me a entrar para o carro a pôr-me no banco de trás do carro, e mesmo estando dentro do carro, o carro foi atingido com duas balas a partir da parte de trás. E eu, bom, ali já não, não dei conta de mais nada, porque quando acordei eu estava no hospital, estava no hospital de Malanjo, a, a, a receber uma transfusão de sangue, soro, e a guerra continuava, os combates continuavam naquele local, que estava a menos de 5 km da cidade, do centro da cidade. Este dia foi um dia tão difícil para mim porque depois de algumas horas ali já a, fazer, a receber a transfusão, percebi através de informações que chegaram de que as forças da UNIT haviam progredido e já haviam quase tomado o bairro da Vila Matilde e não havia segurança no hospital, para a minha permanência no hospital. Os médicos militares decidiram tirar-me do hospital e levar-me para a minha casa. E estar uma equipa médica à volta de mim. O general João de Matos mandou, inclusive, um avião B200 para buscar-me para ser evacuado para a Luanda. E eu hum, peguei no, no telefone de campanha e disse ao general: Rejeitei a minha evacuação porque tinha consciência que, se eu fosse evacuado, Malães caía naquele dia, nas mãos da UNITA. Foi aí que decidi permanecer e, por volta das 17 horas. Apercebi-me que a progressão das forças da Unita para o interior da cidade eram, já era um facto. E decidi sozinho, no momento de distrair os médicos, tirei, desliguei -o. O, a transfusão de sangue que estava a levar, permaneceu a, a agulha aplicada, desliguei o soro, chamei o motorista, entrei para o carro e fui outra vez para a frente de combate e voltei a dirigir as tropas na Vila Matilda até às 19 horas só depois de ter conseguido restabelecer a situação voltei a perder os sentidos e fui evacuado novamente, no dia seguinte acordei novamente no hospital ligado ao, ao, à transfusão de sangue e ao soro portanto foi o momento mais difícil na minha carreira, foi este É, é verdade que a reconciliação foi muito mais rápida dentro uh, das Forças Armadas entre Soldados de um lado e do outro? Isto é um facto. Os militares entenderam-se melhor e primeiro? Isto, isto é um facto e, e qualquer cidadão, mesmo que não seja militar, facilmente apercebe-se disso. É, não é um facto só apenas de termos sido considerados inimigos uns dos outros no passado, mas o, os militares têm sempre a mesma linguagem, praticamente, e, e, e facilmente se entendem. E em pouco tempo de convivência se consegue compreender de onde estão os erros, onde estão as nossas falhas. E aí, de facto, é, é, foi muito mais fácil, porque eu tenho a certeza que, particularmente, mesmo depois do período de enquadramento da Constituição das FAS, no período pós-bissécio, aquele período que vai de 31 de maio de 1991 a 30, a 30 de setembro, mais um pouco para cá, mais ou menos 5, 6 de outubro, já era notório que no seio das Forças Armadas dificilmente se distinguia a proveniência, salvo aqueles oficiais superiores, generais, que eram conhecidos pelos seus nomes, já não se conseguia distinguir um oficial super, subalterno proveniente das FAPLA ou das fala. Porque a, a doutrina das Forças Armadas Angolanas no processo de incorporação foi algo interessante, foi o entrosamento juntando pelotões mistos, juntando secções, pelotões, companhias mistas de efetivos provenientes de um lado e do outro. E quando quando o subordinado aqui do escalão inferior, o soldado e o sargento se entrosa rápido. Resta apenas a compreensão entre os oficiais e foi já nessa altura já era notório embora o período tenha sido muito curto mas no período que vai de 2002 para cá que é a reposição do acordo de Lusaka, através do memorando de entendimento complementar do Luena do Luena depois de termos assinado o acordo de cessação das hostilidades no dia 30 de maio no dia no dia 30 de março, março, perdão, de 2002, já foi muito mais notório essa, essa esse aspecto que estou a referir, em que muito dificilmente se consegue distinguir hoje dentro das forças armadas a proveniência deste ou daquela, salvo aqueles oficiais que já são conhecidos, famosos, um general, um oficial general, um oficial até a nível dos coronéis muito dificilmente você hoje consegue é distinguir quem veio de um lado ou veio do outro. Este período, a guerra enriqueceu os generais. Isso é verdade ou é? Bom, se enriqueceu. Ou não? Se enriqueceu houve, as generais, provavelmente nós que estávamos nas frentes de combate não acompanhávamos muito este, este processo. É lógico que houve uns que a, a desigualdade em qualquer setor existiu. Os, os oficiais generais, particularmente, que estavam na capital do país, tiveram sempre melhores oportunidades que os que estavam nas frentes de combate. Isto ninguém pode desmentir. Nós há, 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 há factos até de durante a guerra termos descoberto determinados objetivos económicos virgens para explorar, nos terem solicitado, bom, vocês preparem-se que depois do fim da guerra vamos... Dar uma participação em qualquer empresa que for constituída para esta área, os comandantes ou oficiais que estão nesta área, alguns poderão integrar-se nesse projeto, nesse projeto económico. Em alguns casos, até pediram-nos as cópias dos bilhetes de identidade, mas na constituição real das sociedades ou das empresas ficamos de fora. Uhum. <laughs> Ouve isto, tudo isto também houve esta desigualdade, esta falta de atenção, até alguma. Chegou uma altura que eu chamo. Eu chamei sempre como a, a selvageria que apoderou-se das forças armadas, porque o meu maior receio como comandante era que nós, os militares, um dia perdêssemos aquele espírito de união e de interajuda que sempre existiu entre nós. Chegou uma dada altura, logicamente, cada um puxava a brasa para a sua sardinha. Isto é meu, ninguém mais entra aqui eu vou convidar a os que os que melhor interessa-me -me para estarem comigo mas os outros ficam de fora o senhor enriqueceu durante este período eu não infelizmente não infelizmente não infelizmente não eu fui fazendo de, do meu trabalho mesmo e... como chefe de estado maior General? não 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 é não não se pode dizer que a gente enriquece porque o enriquecimento era ter de facto oportunidade oportunidade de estar enquadrado num projeto econômico, num projeto financeiro, claro, claro, claro. num projeto financeiro em que tivéssemos possibilidade. Eu fui vítima de uma cabala. De uma cabala. Depois de ter passado, por exemplo, por uma fase muito delicada, depois de ter pedido demissão no cargo de chefe de estado general no dia 19 de abril de 2010 e não ter sido aceito foi numa reunião do Conselho de Defesa Nacional, é, embora tenha sido protegido, aí eu tenho que agradecer ao ex-presidente José Eduardo Santos, o facto de me ter protegido e dar-me alguma proteção desde este período e particularmente depois de uma segunda reunião que ele convocou para que eu voltasse a vincar a minha disponibilidade ou não de continuar nas Forças Armadas no dia 2 de maio de 2010 e voltei a reafirmar que não me sentia moralmente capacitado para continuar. Mas o presidente insistou, insistiu que eu devia continuar até o comandante-chefe, que eu devia continuar até o fim do meu mandato, que seria em outubro de 2010. E mesmo neste período que vai de maio até outubro, ainda passei por peripécias muito difíceis. Passei por situações muito difíceis. Ao ponto de, a determinada altura da minha carreira, do fim da minha carreira como chefe de estado-general, eu considerar que não teria sossego. Eu iria Mas passar... Os, problem os problemas que aponta é, eu não iria... têm nomes? Eu iria, eu iria passar por um período que, que pessoalmente, naquilo que é o estudo da, da arte militar, conheço como a fase de tortura psicológica por formas a desistir das minhas reais intenções, de manifestar a minha posição contrária àquela que outras pessoas queriam que eu, que eu seguisse. Essas pessoas não têm nomes? Eu prefiro não citar, mas eles sabem, as pessoas sabem, os colegas, todos das Forças Armadas, sabem quem são. Prefiro não citar nomes porque depois desta, desta, desta fase difícil que passei de maio a outubro, um mês depois, cerca de um mês, eu cessei o mandato no dia 7 de outubro de 2010 e no dia 20 de novembro do mesmo ano comecei a sentir os efeitos de uma outra campanha diferente daquela que estava habituada e que eu podia, enquanto eu estava no cargo, eu podia defender-me, que né? ainda tinha alguma capacidade de defesa, mas a partir do momento que saí, as coisas tornaram-se muito mais difíceis para mim. E uma das vias, uma das vias que foi utilizada foi através de foi foi a invenção de uma cabala dizendo que o serviço de inteligência militar e a procuradoria geral da república haviam recuperado 40 milhões de dólares numa conta minha em Cabo Verde. Que haviam também recuperado uma frota de viaturas, que eu constituí uma empresa de táxis em Cabo Verde. Que, haviam, que me haviam retirado a minha casa no Lubango e a minha quinta, uma quinta que eu tenho no município de Ampata. Um Isto tudo era uma forma de psicologicamente atingir-me. Mas fui resistindo. Resisti. Esta Nada cabala. disso era verdade. Esta cabala, inclusive, eles conseguiram substituir a minha biografia militar, que estava. Como primeira página, a minha primeira página no Google, retiraram a biografia e puseram esta matéria dos 40 milhões de dólares. Até hoje, agora, se pegares num computador ou num celular e consultar, entrar e escrever General Francisco Pereira Furtado, a primeira página que irá encontrar estampada é esta, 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 esta cabala, esta intriga sobre a recuperação de 40 milhões de dólares numa conta minha em Cabo Verde. Bom, eu próprio sei qual foi a razão e porquê usaram esta artimanha para poder fundamentar esta cabala. Nunca neguei, desde que entrei para as FAPLA, a minha origem. Sempre disse, está escrito na minha biografia, sou filho de caboverdianos, pai e mãe caboverdianos. Vieram para Angola, o pai em 1948 e a mãe em 1950, como contratados de uma roça de café. Para boa lembrança, na Cadá, no município de Ambuí, em Gabela, onde nascemos sete dos, dos 14 irmãos, somos. Eu fui o último dos irmãos a nascer na Gabela. Os outros nasceram no a Norte, no Dondo e Cambambe na barragem de Cambamba. Meu pai depois foi, ficou no Dondo cerca de dois anos e depois foi recrutado para, para o início da construção da barragem de Cambambe E meu pai viveu na, em Cambamba mais de 30 anos. Portanto, eh, o facto das pessoas saberem, os mentores desta cabala saberem a origem, a minha origem, optaram por fazer isto. Como quem diz, bom, vamos encontrar um facto que desacredite na totalidade permanentemente esta figura, para que nunca mais volte a ser recuperada. Esta foi o primeiro facto. O segundo foi que um mês e três dias depois. Estando fora já das Forças Armadas, pretendia viajar para Cuba para fazer até umas férias e fazer um check-up face à pressão que vinha vivendo dos últimos seis, sete meses. E ao chegar ao Aeroporto Internacional, ao Protocolo de Estado, foi feito um pedido pelo Gabinete do Chefe de Estado, general na altura já era o General Nunda, para que eu passasse pela, pela sala do Protocolo de Estado. E enquanto eu estava na sala, tinha entregue o passaporte diplomático, que era um direito Adquirido, fui impedido de viajar com o passaporte diplomático. Disseram-me que já não podia usar o passaporte diplomático. Com um o antigo chefe Estado-Maior. Exato. E a minha sorte é que, com a visão que tinha e as boas relações que tenho com as, com as entidades cubanas e, particularmente, com todos os embaixadores que passaram por Angola, eu prevendo que isto podia acontecer, uma semana antes consegui pedir, na altura. Passava-se por Portugal, era preciso um, um visto Schengen, que era fazer Lisboa, Madrid, Havana. Consegui, com o ex-embaixador, Dr. Ribeiro Teles, um visto de longa duração, Schengen, no meu passaporte normal, e a Embaixada de Cuba colocou-me um visto de, de 30 dias para Cuba, no passaporte normal. E quando comunicaram naquela sala de protocolo de Estado que eu já não podia usar o passaporte diplomático e estava com mais outras pessoas que também viajavam comigo, eu só tive uma opção. Então, fiquem com o passaporte diplomático, devolvam as pessoas que deram esta ordem, que eu vou viajar com o passaporte normal. E mandei fazer o check-in com o passaporte normal, com visto de Portugal e de Cuba. E a partir deste dia, devolvi o passaporte diplomático e nunca mais usei. Devolvi a quem? Devolvi a, a quem mandou, deu a ordem. Porque diziam que a ordem vinha da direção do protocolo de Estado. Mas sabia que não era do diretor do protocolo de Estado. Era uma outra entidade acima dele que havia embaixado a ordem. E até hoje não uso o passaporte diplomático. Isto não me afeta. Eu viajo para qualquer parte do mundo com o passaporte normal. e até tenho menos chatice. Não me preocupo com isto. Tem algum envolvimento com o caso Miala? Teve algum envolvimento? Não, diretamente não tive. E vou-lhe explicar porquê eu já, já tive a oportunidade de fazer uma pequena resenha sobre este facto no dia 19 de abril do ano passado ao jornal a um jornal portanto creio que vanguarda se a memória não me falha e para desmistificar todo, estes, todo este cenário criar a à volta da situação eu devo dizer que por exemplo quando dá-se o caso da da exoneração do general Miala no Serviço de Inteligência Externa, eu era chefe da Operação Estado-Maior General. O chefe do Estado-Maior General era o general Sanjar, o falecido, o final general Sanjar. E isto aconteceu num domingo. É, o dia em que saem os decretos, os decretos, a, a, a exonerá lo a instaurar uma comissão de sindicância para apurar os factos. Um dos decretos era a exoneração e instauração da Comissão de Sindicância. O segundo decreto era a sua desgraça, desgraduação de general, a tenente-general e despromoção a brigadeiro. E o terceiro decreto era a expulsão compulsiva, de, dizia mesmo assim, expulso compulsivamente das Forças Armadas Angolanas. Havia acontecido no dia anterior um, um grave acidente com um helicóptero da Força Aérea, aqui na Barra do Dande. Um helicóptero que caiu, que se saía de Luanda para Cabinda e por excesso de peso e alguma negligência da tripulação e, do, e do, do corpo de serviço naquele sábado, na base aérea de Luanda, o helicóptero estava super lotado de pessoas e de tambores de gasolina, que havia crise de falta de gasolina em Cabinda. O helicóptero foi voando desde aqui da base aérea até a Barra do Dando não conseguia apanhar a altura. Um helicóptero que tinha uma capacidade para transportar entre 1800 a 2000 kg, levava 48 pessoas a bordo e três tambores de gasolina. Só de gasolina levava 600 litros, entre os tambores e o líquido. Mais 48 pessoas, não tinha hipótese de fazer aquele voo de Luanda Cabinda. Foi um acidente drástico em que o helicóptero, depois de ter quase caído, ao embater com o rotor de cauda na areia, foi projetado e virou como um míssil para dentro do mar. Não houve nenhum sobrevivente. E nós tínhamos passado os dois dias sábado e domingo engajados na busca de solução para a evacuação dos restos mortais, procura de algum possível sobrevivente. E na segunda-feira estávamos na expectativa que aquele assunto foi feito um relatório mesmo no sábado à tarde para o a Casa Militar sobre o que tinha acontecido, no domingo voltamos a trabalhar o dia todo e este facto ocorreu, a exoneração do general Mial acontece precisamente no domingo, neste domingo e na segunda-feira, quando nós estávamos na expectativa de que haveria alguma medida sobre o sucedido do helicóptero, em que haviam aparecido quarenta e oito pessoas, fomos surpreendidos com uma convocatória no estado Maior general para comunicar-nos as razões da exoneração ou suspensão do General Miala. Mas entre este período até o período em que eu passo o cargo de Chefe do estado Maior general decorre a sindicância. Eu ainda depois fui para a cabinda, dirigir o processo para a cabinda, fui, fui chefiar a comissão mista. Participei nas negociações diretas em Brazzaville com o Fórum Cabin integrei a delegação que participou nas negociações. Posteriormente fui nomeado como presidente da comissão mista entre o governo e o Fórum Cabinda para o diálogo, e fiquei em cabinda, fiquei a dirigir, fiquei em cabinda cerca de oito meses. Só após a minha vinda de cabinda, porque no dia em que eu fui nomeado no cargo de chefe de General, fui chamado dois dias antes para apresentar-me em Luanda. Vim de cabinda e comunicaram-me que bom, havia um processo de consulta, Fui, para, fui à Casa Militar apresentar-me, porque a era convocatória era da Casa Militar, comunicaram-me que havia iniciado um processo de consulta. Eu tenho o documento, inclusive, escrito e assinado pelo Presidente Eduardo dos Santos, comandante-chefe, a comunicar-me que havia iniciado um processo de consulta junto dos membros do Conselho de Defesa Nacional, com vista à minha nomeação no cargo de chefe de Estado-General. Embora eu não fizesse parte dos três candidatos naturais, ou cinco candidatos naturais, dos quais, sobre os quais recaía a escolha para a nomeação de um deles. Eu fui escolhido pessoalmente pelo, pelo Presidente, talvez pelas razões que foram invocadas de um bom trabalho que havia desempenhado como coordenador do Grupo Técnico Executivo do Processo de Paz de Luena na gestão do processo de acortelamento até a extinção das áreas de acortelamento durante cerca de dois anos, entre 2002 a 2004, e também por, por estar a conduzir aquele processo de cabinda, merecia a confiança do do Presidente Eduardo dos Santos, eu recebi o documento no dia 22 de outubro, às 17h30. Para além desta comunicação, havia uma recomendação na parte final do documento, dizia que deverá permanecer em Luanda um até novas indicações. Eu fui para a minha casa, fiquei a descansar, e na noite do dia seguinte, às 20h do dia 23, saiu a nomeação oficial, a minha nomeação oficial. Portanto, acompanhei todo este processo. Já a sindicância do caso do general Miala vinha decorrendo cerca de oito ou nove meses antes. Tinha acontecido ainda durante a vigência do mandato do, do finado general Nelumba Sanjar. O meu espanto é que depois de eu estar no cargo cerca de dois meses, um mês e meio, surge uma orientação verbal de que eu devia convocar um ato. Convocar o general Miala para um ato de despromoção pública no meu gabinete, convocando a imprensa. Que era a competência do comandante em chefe? Não era da minha competência. O general de exército despromover um general de três estrelas. Isto não acontece em nenhuma parte do mundo. E neguei. Neguei as pessoas que vieram transmitir-me. Disse: não, traga um documento assinado pelo comandante em chefe. Porque, primeiro, a promoção do general Miala não foi feita no Estado-Mais-General, foi feita na Presidência da República. Nem sequer o extrato de ordem da sua promoção foi preparada pelo Estado-Mais-General, na altura, pelo general Sanjá. Portanto, não é justo quererem fazer um ato desta natureza, obrigando-me a cumprir uma orientação que, do ponto de vista ético, deontológico como chefe de Estado-Mais-General, não é da minha competência. E, e militar mesmo. E militar, não. Não é da minha competência. E o facto de ter rejeitado, é, ainda tive a oportunidade de, de comunicar ao, ao general Miala que uma vez que quando, o dia que ele foi promovido, também não houve uma cerimónia de promoção pública, senão que ele não estava presente, mas quando chegou, orientaram apenas o chefe de Estado-Geral que recebesse o extrato de ordem, as patentes e fosse entregasse a ele. E eu disse, bom, então, para, para sairmos deste impasse, você pega o extrato de ordem e os passadores, ponha num envelope, conforme recebeu, venha ao meu gabinete entregar-me mãos, em mãos, aí convocarei a imprensa para assistir você a entregar-me o envelope com, com toda essa documentação e não aceitei realizar aquilo, aquela indicação que havia. Mas não sou apenas não rejeitar, porque como Cerca de 15 dias depois, eu tinha, uma, tinha havia, estava na agenda do Comandante em Chefe o despacho comigo, o meu despacho, quando eu vou ao Comandante em Chefe, consegui ainda tentar ilustrar ao Comandante em Chefe que a, a, digamos, a orientação que me estava a ser dada pelos seus auxiliares, é, é, constituía um, um ato inconstitucional para ser executado pelo chefe de estado maior general E como é que ele reagiu? É, bom, na minha presença, a pessoa que estava ali a assistir disse não, o camarada presidente, isto é da sua competência, tem competência e pode fazer, o chefe de estado maior deve executar. Eu, disse, Eu não executo, não vou subordinar-me, mas isto não é da minha competência. Então façam aqui no Palácio. E a partir daí, de facto, foi onde começou as minhas divergências com algumas pessoas que estavam ligadas diretamente ao, ao Palácio. Ao Comandante em Chefe, porque depois, não, tido, não tendo havido este ato de despromoção pública, passaram-se mais cerca de dois ou três meses, engendraram um processo de insubordinação ao Chefe de Estado-General dizer que o General Miala não compareceu ao gabinete do Chefe de Estado-General para cumprir a sua orientação. E é este processo que depois vai ao Tribunal, depois da Sindicância ter terminado e o relatório, conduzido pela Comissão de Sindicância, não apurar que de facto havia os factos que levaram à sua exoneração, despromoção e expulsão das Forças Armadas, foi engendrado um outro processo de insubordinação ao chefe de -general. Sendo eu, Chef estado maior geral sendo o chefe de Estado-Maior-Geral das Forças Armadas, em nenhum momento foi ouvido, nem pelo Procurador-Geral das Forças Armadas, nem por outra entidade. Para certificar se realmente era verdade aquela insubordinação. E aí, quem foi representar as Forças Armadas nas sessões de julgamento do General Miala foi o chefe da direção principal de pessoal e quadros. O chefe da mais general nunca foi ouvido, nem, nem tido, nem achado para certificar se realmente havia sido, havia convocado o General Miala e ele havia insubordinado, negado cumprir. A sua ordem. É para ver, são um aspectos. Acredita temos. que o General Miala tenha sido vítima de uma cabala? Das maiores que existiram no país. Eu afirmo isto. E eu podia ter passado por uma igual, né? A sorte foi eu ter antecipado o meu pedido de demissão. Porque o segundo seria eu. É uma pessoa magoada? Não. Eu aprendi muito com a minha formação religiosa, particularmente, porque eu fiz a fase inicial do meu ensino ligado à Igreja Católica. É, é, vivi numa casa de criança, que era a designação que se chamava na altura, e depois estudei é, nos Salesianos, que era uma instituição da Igreja Católica. E aprendi desde cedo a, a perdoar a respeitar e a amar, porque se não houver perdão e não amar o próximo, você não é absolutamente nada na vida. E é isto realmente que levou com que eu fosse prudente e continuo a ser-lo até hoje. Não guardo aquilo que eu tenho que dizer. As verdades eu não oculto. Prefiro que me sancionem por dizer uma verdade do que mentir por factos, reais. O, sangue factos que pulsa, reais. o sangue que pulsa é um sangue de um cidadão civil ou de um general? Não, é só um cidadão, simples. <laughs> só um simples cidadão. Quando, como tem, qualquer... que tomar, quando tem que tomar decisões ah, delicadas da quando, quando eu tenho que tomar decisões delicadas, primeiro me revejo como um militar, um comandante. E aí, eu digo, seja o que Deus quiser, mas se quiser, antes me e depois julgam me Enquanto eu estiver vestido ou investido do posto que atingi por mérito próprio, não admitirei nenhuma cabala idêntica a esta que tentaram fazer-me em 2010. Muito obrigado. Obrigado eu pela vossa paciência, pela vossa atenção e penso que estarei sempre à vossa disposição quando quiserem e quando o assunto for de interesse da nação e do povo angolano estarei em condições de esclarecer tudo aquilo que for de extrema importância para a nação Obrigado, obrigado. obrigado. E aqui termina, ouvinte uh, o programa Café da Manhã e a conversa com o antigo chefe de Estado-Maior General das Forças Armadas Angolanas, General Francisco Portado Tivemos aqui grandes experiências para a história uh, de Angola a história recente de Angola. Muito obrigado despeço-me Zé Rodrigues. Bom dia Bom dia! Bom dia, café! Café da manhã, entre dois dedos de conversa. Café da manhã com José Rodrigues.